E aí minha galera, beleza? Seja bem-vindo em mais um vídeo em nosso canal. Galera, no vídeo de hoje eu vou estar ensinando vocês, né, a montar a sua caixa, né, de som aqui que a gente fez aqui. Olha só a forma que ficou, coloquei um papelão por dentro, né pessoal, ficou muito bacana, né? E o alto-falante eles vão trabalhar imprensado aqui, então qualquer parafusinho que parafusar vai ficar top, né pessoal? Aqui uma placa decodificada, amplificada, interruptor, um tweet e um alto-falante, mais um alto-falante. É que nem eu falei, aqui é 6 polegadas, aqui é 5 e esse daqui é de 3 polegadas, né? 2 dutos, né, que vai ficar na caixa aí, bacana. A parte traseira aqui, pessoal, aqui nós vamos estar utilizando um interruptorzinho, interruptor não, um conector P4, onde usa uma fonte, né, para carregar o pack de bateria. O interruptor é o tic-tac que é colocado aqui, né? Aqui está o alto-falante que vai trabalhar nessa parte. Esse daqui vai trabalhar no meio, certinho. Esse tweet vai trabalhar aqui. Essa placa aqui, né? Esse interruptor aqui, certo? O conector P4 lá atrás. E aqui embaixo os dois dutos. Então é isso aqui. E lembrando que dentro aqui nós vamos colocar o nosso pack de bateria para estar alimentando o nosso projeto, beleza? Se você não for inscrito, se inscreva, deixe seu like, compartilha, ative o sininho de notificações com as palavras todas, porque quando a gente postar novos vídeos, cá diretamente para vocês. Vou deixar de rolo, vamos lá pessoal, montar essa bagaceira aqui para nós ver a qualidade de som. É chapa de papelão, beleza?